Olá, educadores, bem-vindos à unidade número 3, Buscando Informações. Esse é o tema 10, Conhecendo a Biblioteca. Olha só, nesse tema eu tive uma dificuldade enorme para aplicar com os meninos, até porque na minha instituição tem uma biblioteca no nome, mas na prática nós não temos uma biblioteca. Estou devendo para eles uma visita, que a gente vai fazer em breve, né, numa biblioteca da Universidade Federal do Sergipe. Contudo, eu fiz um vídeo nesta biblioteca, gravei lá, o passo a passo, eles, a rotina dos bibliotecários, como foi, os espaços da biblioteca, enfim. É um tour virtual, que esses meninos vão ter acesso e que você também pode ter acesso aos espaços da biblioteca. O que eu quero chamar a atenção são aos textos que a gente tem propostos para vocês trabalharem em sala. Primeiro, a organização funcional da biblioteca. Bem, pessoal, nesse tema eu trabalhei sobre um texto da UFMG. E lá ele tinha um mapa da biblioteca, tinha falando sobre as partes da biblioteca. Na verdade, é uma questão muito técnica, falando sobre as partes da biblioteca. Contudo, tem um autor chamado Almeida Júnior, que já falei sobre ele, que ele fala que a biblioteca não é somente composta de espaços físicos, mas de outros espaços. É um espaço que você encontra as pessoas, é um espaço de troca de conhecimento, é um espaço onde você também pode trocar informações, entre áreas de conhecimento, áreas dos saberes. Então, é outro texto. Praticamente, esse capítulo é todo textual. O que é que eu recomendo a vocês? Se na sua instituição de ensino tiver uma biblioteca, leva os alunos à biblioteca. Claro, tem que ter o bibliotecário escolar. Caso sua escola não tenha biblioteca, tenta entrar em contato com a Secretaria de Educação do seu estado, do município, se for federal, vê uma forma de entrar em contato e levar esses meninos a uma biblioteca, para eles terem esse contato mesmo. Agora, a biblioteca é onde tem o bibliotecário. Ah, professor, mas fica muito longe, eu não sei como é que pode fazer. Hoje nós temos as tecnologias da informação e da comunicação, as TICs. Então, você pode muito bem estabelecer um contato com o bibliotecário escolar mais próximo e pedir para ver se ele tem um tour virtual. Tem várias bibliotecas no Brasil que tem tour virtual. Ou se existe alguma já online, que a pessoa possa, igual tipo o Museu do Louvre, que existe o tour virtual lá, ter na biblioteca, se você pode navegar, enfim. Ou se não, se você puder realmente, leve-os a uma biblioteca, de sobra, se der tempo, ainda leva para o museu também. Eles têm que conhecer esse espaço, é muito gratificante. Muitos alunos não conhecem o que é uma biblioteca, eles pensam que é um amontoado de livro e pronto, e não compreendem nem o papel do bibliotecário. Tem muitas pessoas que chegam até na faculdade, por exemplo, e eu digo isso quando eu não era do curso da Ciência da Informação, eu não tinha essa intimidade com a biblioteca. Eu sempre peguei livro na biblioteca quando eu fiz minhas graduações, e pegava emprestado, lia uns lá e pensava que era só isso, mas depois que eu entrei no curso do mestrado, depois que eu fui instruído por profissionais da área da ciência da informação, e eu descobri, e agora, já na reta final do mestrado, eu fui vendo e me aprimorando nesse trabalho que eu construí, eu fui vendo que a biblioteca é muito mais do que um espaço onde guardam-se livros e documentos. Então, fomente isso com os seus alunos, com os seus estudantes, enquanto pessoas que vão pesquisar. Eles podem utilizar desse espaço para adquirir conhecimento. E se sua escola tiver um bibliotecário escolar, leve-os até a biblioteca escolar. Ah, Matheus, mas minha escola já tem a biblioteca escolar. Se puder, leve também de quebra numa biblioteca universitária. Leve numa biblioteca comunitária, para eles conhecerem esses vários espaços que existem, ok? Então a gente vai ficando aqui. A gente se encontra no próximo vídeo. Até mais. Tchau.